pessoal, essa casa aqui no Jardim São Luís, 5 minutos do centro. Garagem aqui para 2 carros, 3 quartos, sendo um suíte, sala e cozinha, com móveis planejados na cozinha e no quarto. Olha, aqui um quarto pequeno, outro quarto pequeno, banheiro social e a suíte. Banheiro, né? A suíte. A área de dormitórios aqui tem uma porta, tá? Separada da sala e cozinha. Aqui a parte de trás tem já toda a fundação, que é uma edícula. Ali lavanderia. Passagem lateral. Casa toda permoldada. 100 metros quadrados. Então, você que tem interesse, dá uma chamada aí no 30 30 20 20 ou no meu telefone. Um abraço.